vai descer onde, Dedé? Marquei de vermelho aí. Aconteceu isso com a tua, cara. É, o cara vinha tratando com um médico, e aí quando se aproximou do parto, ele foi e falou que não ia fazer pelo plano que a gente tinha feito, porque ele não ia fazer. É mole? Porra, é muita. Cadê tudo? Boneca Mariana, essas porra é foda, esse jogo é do caramba. Caindo fora da... Ah, vai pegar o negocinho em cima, eu ia falar que tá saindo fora da safe. Tem. Tá caindo pra lá, lá no... onde eu marquei, no 745. Tem nada pra cá. Tem uma arma, não tem nada. Tô nada, tô zerado. Mãe. Boa. Foi. Tô com a arma bunda aqui também. E procurar alguma coisa aí. Embaixo geralmente tem, ó. Aqui tem um pacote aqui. Tem um... Não, não foi não. Ah, não, aquela flor de lote, já desci lá. Ganhei lá a paradinha que ganha quando vai lá. Aqui, o que que tem aqui dentro? Não tem nada.
Ah, cadê a arma? Ah, já peguei já. E aí, faz igual no BF? Levanta a gente? Não. Ah, aí é maneiro, esse eu não tinha visto não. Tuca! Você pega o celular aqui, fala que eu já li. Já, fala que eu ligo pra ela rapidinho. Aí, André, plate aqui embaixo. Ah, tá, eu também tô. Beleza. Bala de sniper, deixa eu ver se eu tenho aqui. Deixa eu ver se eu tenho aqui no inventário. Não, não tem. Só tô com um de AR-12. Ah, minha mãe tava ligando, era pra atender e falar que depois eu ligava. Eu vi, passou aqui à direita. Vai por cima, eu vou por cima e tu vai por baixo? Vamos, eu acho que ele já se ligou. É. Ó. Tem outro. Vai querer invadir aqui? Ah, já abriu a safe. Bora. Eu ia perguntar se eu quero entrar no prédio, mas vambora. Saúde. Eu gosto. Eu gosto. Ah, tem tretando na frente. O lado aqui é a morte. É, porque. Tem a Tesla. Eu já caí aqui. Pinga. Eu já caí aqui. Escorreguei. Marcar. Eu tô ligado.
Eu tô aqui embaixo na pedra. Aí, tem alguém. Ah, é tu. Tem alguém aqui, ó. Peguei um cara aqui embaixo, cadê? Pinga ele. Tô indo aí. Já vi. Aí correu, ó. Subiu, tô embaixo de tudo, Dedé. É, eu tô ligado, mas fudeu. Tá cheio de cara aqui. Eu vou embora por causa da safe. Agora que eu me liguei. Não adiantou nada. Bora, Dedé. Não dá mole não. Aí, ó. Só tem 9. Bora, Dedé. Bora pra frente. Vou marcar aqui em cima, ó. Ah, eu vou ficar aqui, ó. Deixa eles. Não se envolve não, fica quieto. Só olha as costas, como tu falou. Isso aí. Deixa eles. Quer avançar pra casa ou quer ficar? Vai. Vamos aqui por baixo. Devagarinho. Ó, o rei tá aqui, ó. 125 metros, ó. Coroa do. Tem um cara aqui na frente. Tem que ficar ligado.
100% os dois. Sim. Quatro não, tem dois, porque a gente tá em dois. Ah. Acho que eles estão ali, ó. Ah, lá, ó. Tá lá mesmo. Tá. Quer ir lá? Quer rushar lá? Eles vão ter que sair de lá porque vai fechar lá. Ah não, vai fechar na gente. É, tem que andar, Dedé. Chato pra caralho. Caiu eu e ele, caiu eu e ele, Dedé, só tem um. Ele vai levantar o cara, Dedé, rápido, ele vai levantar o cara. Porra! Boa, Dedé! Porra! Porra! Opa! Vai pro lado ou vai preparar mais um?